gente, eu tô aqui na cidade de Waco, no Texas. Estou exatamente dentro do compound, onde o tão conhecido David Koresh comprou esse terreno e ele construiu casas e lugares para que as famílias se reunissem. Ele começou como um membro simples da Igreja Adventista, mas aí ele esqueceu que a Bíblia é a única fonte divina de revelação. Não tem mais revelação além disso. Então, na Igreja Adventista, ele começou a aprender a escatologia ensinada por Ellen White. E então, ele comprou essa terra aqui e ele colocou em prática aqui o que aprendeu lá dentro da seita. Por isso que eu falo para vocês que é muito, muito perigoso colocar a nossa confiança em homens, como eu coloquei minha confiança em Ellen White por muitos anos. Então, aqui, quase 80 pessoas morreram, inclusive o David Koresh, porque ele colocou fogo. O FBI quis tomar o local porque descobriram que ele era um poligamista. Ele abusava. Ele tinha mais de 20 filhos com meninas menores de idade. Então, uma delas conseguiu fugir, advertiu a polícia e o FBI tomou conta. E infelizmente, mais de 76 pessoas morreram aqui. Olha, gente, aqui é um monumento para homenagear as vítimas desse massacre que aconteceu aqui em Waco, Texas, no rancho da seita do David Koresh. Uma seita que veio de onde? Olha aqui. Iniciou com a senhora Ellen White. Isso mesmo, da Igreja Adventista do Sétimo Dia. Uma seita da qual eu fiz parte minha vida toda. E agradeço a Deus porque hoje eu faço parte dos remidos do Senhor que estão indo abrir a Bíblia para descobrir a verdade e não seguir falsos ensinos que culminam com uma situação dessa. Essa mulher começou e depois tem os sete pastores e aí as seitas, o ramo davidiano. E aí o Koresh veio colocar em prática aqui nesse rancho o que ele aprendeu lá dentro da Igreja Adventista. Cuidado, abram a Bíblia de vocês. E mais importante que tudo, vocês precisam nascer de novo. Como Nicodemos falou com Jesus, e ele falou, se você não nascer de novo, você não vai ver Deus, porque o que é carne vem da carne. E o que nasce do Espírito é Espírito. O seu Espírito estava morto, mas porque Jesus veio e morreu por você. E porque você acredita nele, o seu Espírito é vivo. Mas Jesus vai voltar muito em breve. Que Deus abençoe vocês.